Essa fantástica camerata. Já ontem fiquei impressionado e agora nós vamos dividir o palco. Vou convidar o César, esse fantástico maestro que formou essa camerata, e ele virá para reger o primeiro movimento da Sinfonia Número 29, também de Mozart. Obrigado, maestro. Queria dizer bom dia para todos e dizer que essa orquestra que vocês estão vendo aqui é fruto dos projetos que o Inhotim desenvolve desde 2012. Esse projeto começa quando o Inhotim olha para o seu entorno e percebe a necessidade de abrir suas portas para as comunidades do entorno e levar formação, educação, oportunidade para jovens da região. E nós estamos muito felizes hoje pela oportunidade desse encontro com o maestro João Carlos Martins. João Carlos Martins, que é, não preciso dizer, que é um grande músico, conhecido internacionalmente, mas também é um grande exemplo de superação. Portanto, para nós é uma grande oportunidade, maestro. Muito obrigado por essa parceria e por essa confiança. Sinfonia 29 de Mozart. Obrigado.